cima da rancha, comprei um peito pra cagar no pico, ficou amarelo, suou frio. Acho que os pneus que não chegou aqui já chegou. Coroa, mora no coração do palco. E vó, mora no meu. Eu acho que esse cara quer ver se ele não vê lá. Quem? Quem? Coroa aqui? Eu mandei uma cinta dela, mas eu tô bonitinho. Você mora no coração, cara. Eu gravo um vídeo falando no nome dele. Ele é um coroa só de safado. É safado mesmo esse coroa. Ele nunca vai arrancar a cinta, vai gravar as gargalhadas dele pelo vídeo. Coroa safado. Ih, mas você saiu no seu jogo também, cara. Será que é o Miguel? Para aí, mano, um pouquinho. Olha os periquitos ali, é tudo. Ah, é por isso. Opa! Só tá bonito hoje, galera. Deus é maravilhoso, olha que coisa linda pra gente. Fica. Quer dizer que ali tem um lagozinho ali. Liga, né? Eu já filmei ela, tá aí, olha. Não, dá tempo não, mas tá tarde já. Dá pra ver que a minha obra é feia, cara. Olha essa rua, olha.
Pega lá pro corre, lá pro trás, meu amigo, ele tem a patina. Melhor, senão vai acabar sendo muito ruim. Oi, Sapão, tô chegando. Tá bom, tá bom. Boa tarde. Vou levar a voz da mulher. Boa tarde. Tem que estar aqui, né, negão? Tem que estar ativo, é? Travou, viu? O lado dele foi longe, hein? Bom, a Beca saiu zero bala, viu? Ei, tá gostosa demais, cara. Tá gostosa, cara. É. Não, negão. Eu vou botar lá e mandar ele deixar essa porra de mim. Porra, rapaz, cara. Foi não, negão. Sim. Ah, você tivesse uma filha dele, uma filha dele, cara. Mentira dele, filha. Não, não, não. Esse ano pra se fazer, ele era de lado. Esse ano pra se fazer, rapaz. Ah, mas eu pensei, eu tava de lado. Que sonho, eu tava mal criado, é. Tava não, no filho dele. Mas que nada, cara. Ô garoto. Deixa ele conversa, negão. Eu mandei você pagar a conta, né? Pra ir embora. Não,
Ele chamou pra subir. Foi na hora que eu fui na ilha pra garoto, mas ele não tava. Olha aí. Tava fechado lá já. Tava. Só até o nome de uma criação. Não gosto mais de criação, não. Não é que não é criação, não. Eu tô com medo, cara. Eu sou uma criança. Não é que não é criação, não. Eu tô com medo, cara. Não gosto disso, não, cara. A conversa com o Diogão. Eu tô com medo, cara. Do lado, cara. Tá tudo, cara. Tava mal criado. Hoje o cara era top. E eu tô com medo, cara. Eu tô com medo, cara. Aquele da baluzinha gastei 82 conto. Tá bom? Foi o quê? Cano da pé. Foi. Tu disseste cano da pé, cara, que babalô. Cano da pé, cara. Só você hoje encontrou eu lá em Bandeira. É. Aí eu tava falando, rapaz, eu acho que ele fez aquele vídeo, cara. Aqui é 3 por 1 e 1 por 3. Era puta, olha que viagem. Puta, eu tô aqui, ó. Eu bati aqui. Opa! Boa tarde. Princesinha. Olha. Oxê. Passando por aqui, cara. Ih, cara. E por que não fomos por lá, cara? Pega frear, né? Cheirou, rapaz. E ele quer cheirar mais, quer cheirar mais, Muninho. Olha, Muninho. Ele gostou, Muninho. Ela vai pulando, sabe aqui? Ei, rapaz. Que bonito.